A primeira votação deu o que falar. Pode me olhar, Jaciara. O poder foi revelado. Você será o primeiro explorador a deixar a vila. A gente acompanha a chegada da Vitória no exílio. O desafio de sobrevivência vai decidir o rumo do jogo para três exploradores. Eu lhes apresento os pergaminhos do destino. Ilha Tudo a Ver.